Jornada até Willow Crest. Heartling Tales, Episódio 0. Uma história calma de fantasia para dormir, com cerca de 30 a 35 minutos, criada para ajudar você a adormecer suavemente. O entardecer chega de uma forma que poucos viajantes conseguem esquecer. Ele não cai rapidamente sobre as colinas, nem desaparece em uma súbita varredura de sombras. Em vez disso, ele se aproxima lentamente, com suavidade e paciência, como se o mundo estivesse expirando depois de um dia longo e tranquilo. É aqui que a sua jornada começa. Em uma elevação silenciosa, observando a borda de um vale no qual você nunca esteve, mas que, estranhamente, parece ter conhecido você por um tempo muito, muito longo. O solo sob seus pés ainda guarda o calor do sol. Uma brisa leve toca o topo das gramíneas, trazendo consigo o aroma da terra morna, de folhas frescas e um leve sussurro de algo doce, um perfume que parece uma lembrança quase esquecida. Você respira devagar e a elevação parece respirar com você. Lá embaixo, a curva de um vale em forma de meia-lua começa a surgir suavemente, suas bordas se dissolvendo nas primeiras sombras gentis do crepúsculo. Este é Willow Crest. Não é uma terra de grandiosidade, nem um lugar de penhascos imponentes ou águas rugindo. Nada aqui tenta impressionar você. Nada exige admiração. E ainda assim, com um único olhar, seu coração desacelera, como se algo no ar tivesse pousado uma mão morna, silenciosa, sobre seus pensamentos. Você começa a caminhar. O caminho que desce é estreito, ladeado por gramíneas douradas que se movem sem pressa. Seus passos tocam o chão com suavidade, como se a terra tivesse aberto espaço especialmente para você. A luz muda a cada passo. O pôr do sol se derrete em dourado. O dourado se suaviza em âmbar e o âmbar desliza para o primeiro azul fresco da noite. À medida que a elevação fica para trás, o vale se abre. De cada lado erguem-se duas colinas longas e suaves, não íngremes, não afiadas, mas curvadas como braços protetores. Os Heartlings as chamam de colinas guardiãs. Dizem que elas desviam os ventos, suavizam as tempestades e levam embora tudo o que é pesado demais antes que alcance o coração silencioso do vale. É por isso que Willow Crest sempre parece um pouco mais quente, um pouco mais seguro, um pouco mais lento do que o mundo ao redor. Você continua descendo, deixando sua respiração acompanhar o ritmo do vale. Um ritmo que parece vibrar profundamente sob o solo. No meio do caminho, surgem as silhuetas das primeiras árvores. Altas, esguias, com galhos que caem em longas fitas graciosas, quase tocando o chão. São as árvores Willow Line, a marca do vale. À distância parecem imóveis, mas ao se aproximar, você percebe um leve movimento, um tremor suave de seus galhos, como se fossem tocados por uma brisa delicada demais para ser sentida. Então, assim que o sol desaparece atrás das colinas guardiãs, algo começa a brilhar. Pequenos pontos de luz âmbar surgem entre os galhos, suaves no início, depois lentamente mais luminosos, transformando-se em pequenas contas flutuantes de ouro. Não são vagalumes. Não é magia. É apenas a respiração natural de um vale que brilha por dentro. Os Heartlings chamam essas luzes de sementes de Lantir, sementes da noite. Elas permanecem suspensas no ar como estrelas adormecidas, presas gentilmente entre os galhos das árvores. Quando a brisa finalmente alcança você, as árvores respondem com um arrepio silencioso, e as sementes luminosas cintilam suavemente, lançando ondas tênues de luz sobre o caminho. O som que produzem, um farfalhar fino e delicado, é diferente de qualquer sussurro que você já ouviu. É o som de um vale acomodando-se na noite. Você segue pelo caminho sob as árvores,
deixando as partículas douradas flutuarem ao seu redor como poeira morna e lenta. Seus ombros relaxam, sua respiração se aprofunda. Willowcrest já começa a exercer sua magia silenciosa. Logo você percebe um novo som, um murmúrio gentil, um ritmo calmo que sobe e desce como um coração tranquilo. O caminho faz uma curva, e o riacho Glófen surge à vista, claro como vidro polido, reluzindo com uma faixa dourada suave, que desliza sobre sua superfície. Glófen não brilha intensamente. Seu brilho se parece mais com uma lembrança, desfocada, morna e reconfortante, como se a água se recusasse a esquecer completamente a luz do dia. A pequena ponte de pedra que você atravessa ressoa com um som arredondado e suave, enquanto a água passa sob seus pés. A cada passo, o canto do riacho se torna mais calmo, o brilho dourado mais profundo, até que som e luz parecem inseparáveis, tecidos em uma única canção de ninar. Quando você para ouvir, o mundo ao redor parece silenciar, e você sente a calma do vale se acomodando mais fundo em seus ossos. Do outro lado do riacho surgem as primeiras portas redondas, casas construídas nas encostas suaves, com molduras de madeira quente e janelas circulares que lembram olhos sonolentos espiando pela terra. Caminhos de pedra serpenteiam entre pequenos jardins. Ervas suaves transbordam, hortelã, tomilho, delicados ramos de folha da lua, espalhando seus aromas enquanto a noite esfria lentamente. Uma a uma, lanternas florescem nas entradas das casas, esferas de luz dourada e quente, sem tremular, sem ofuscar, apenas brilhando de forma constante e gentil. Os Hearthlings acendem essas lanternas não para afastar a escuridão, mas para aquecê-la, suavizando a noite e acolhendo os sonhos que ela traz. Uma chaleira assobia suavemente em uma casa. Em outra, uma janela brilha com uma conversa tranquila. Em algum ponto mais abaixo, o som delicado de uma xícara de chá ecoa pela quietude. Você ainda não encontrou nenhum Hearthling, mas sente sua presença calma e serena, entrelaçada em cada canto do vale. Então ele chega, o som que você não sabia que esperava. Um murmúrio baixo, quase musical, atravessando o vale como um sopro vindo do coração da noite. O vento noturno, a canção de ninar de Willowcrest. Ele passa pelos galhos das árvores, carrega o sussurro do riacho Glófen e faz as lanternas balançarem em círculos suaves. Quando o vento noturno se move, todo o vale responde. As árvores murmuram. A água entoa seu canto. O vidro das lanternas vibra com um leve tilintar. E você, queira ou não, ajusta seus passos ao ritmo lento, profundo e constante. Não é um vento que esfria, é um vento que acalma, afastando os últimos fios do dia de seus pensamentos. Por um momento, você fecha os olhos, e o vento noturno continua seu trabalho silencioso, soltando sua respiração, relaxando seus ombros, guiando você gentilmente para o ritmo do vale. Enquanto caminha, o vale começa a compartilhar suas memórias, não por palavras, mas por sensações no ar. Você sente a primavera na doçura sutil sob os pés, o verão no calor que ainda se apega às pedras, o outono no farfalhar distante de folhas caindo com paciência preguiçosa e o inverno no silêncio fresco ao redor das lanternas, não frio, apenas quieto. Aqui as estações não se substituem. Elas se misturam, passando suavemente pelo vale sem jamais perturbar seu descanso. Embora Willowcrest pareça o centro silencioso do mundo, ele é cercado por outros que compartilham sua calma. Ao oeste, os vigias de Eldergrove se movem entre árvores antigas. Ao sul, os nômades de Duskmarsh caminham com seus sinos de pedra. Ao norte, os pescadores de Stream Hollow
Entoam canções suaves sobre águas iluminadas pela lua. Nenhum invade, nenhum perturba. Eles apenas existem, fios de serenidade envolvendo o vale como um manto protetor. Por fim, você alcança o coração de Willow Crest. Aqui, a luz das lanternas se acumula como mel morno sobre as encostas. O riacho Glowfen corre ao seu lado como uma fita dourada, lenta e paciente. Os galhos acima brilham com sementes de lantir adormecidas, flutuando como pequenos sonhos suspensos no ar. O vento noturno entrelaça tudo: água, luz, folhas e respiração, até que o vale parece menos um lugar que você entrou e mais uma presença à qual você se juntou. Você para. O mundo para com você. E então compreende. Willow Crest não é apenas um vale. É um lugar de descanso para corações cansados, um lar para pensamentos silenciosos, um companheiro para um sono tranquilo. Sua respiração desacelera. Seus pensamentos se suavizam. E o vale envolve você em sua noite gentil, como se o estivesse acolhendo em um sonho que esperava por você. Você fecha os olhos, e Willow Crest cintila suavemente no silêncio. Parte 2. Sob o dossel das Willow Line. O crepúsculo agora se acomodou por completo sobre o vale, mas a escuridão que você espera nunca chega. Em vez disso, a luz muda de forma, suavizando-se em algo mais quente, mais gentil, como se a noite tivesse decidido chegar na ponta dos pés. Você continua caminhando. O caminho sob seus pés se estreita e as gramíneas crescem mais altas, curvando-se levemente, como se o saudassem com silenciosos acenos. À frente, as árvores Willow Line se aprofundam em um amplo dossel. Seus galhos descem em longos véus flutuantes, balançando com o mais leve sopro de vento. Ao passar sob eles, o mundo muda. Os sons da tarde se apagam, seus passos se tornam mais suaves, e um silêncio delicado se espalha por tudo. Não um vazio, mas um silêncio cheio de vida, movendo-se em um ritmo mais lento que o seu. Você para por um instante. Parece quase sagrado, como se esta parte do vale escolhesse se revelar apenas àqueles que caminham devagar o suficiente para perceber. As sementes luminosas, as sementes de lantir, brilham mais intensamente aqui. Elas se agrupam entre os galhos, projetando padrões dourados e quentes sobre o chão. As formas se movem conforme você anda, ondulações suaves de luz que acompanham o balanço das folhas das Willow Line. Você passa a mão por um dos aglomerados luminosos. As luzes se dispersam com suavidade, afastando-se como brasas soltas, antes de se reunirem novamente em pequenas e silenciosas constelações. O ar sob o dossel é mais fresco, trazendo o aroma sutil de casca úmida e de ervas silvestres amassadas. Um som suave acompanha seus passos, o sussurro dos galhos roçando uns nos outros em ondas lentas e ritmadas. Aqui, em Willow Crest, até as árvores parecem respirar. Você segue mais fundo. O dossel se adensa acima de você, entrelaçando os galhos em um teto vivo que filtra o mundo em tons misturados de âmbar e violeta profundo. Cada passo o afasta mais do dia e o aproxima de algo atemporal. Uma calma tão antiga, tão entranhada no solo, que parece menos um lugar e mais uma memória à qual você, de alguma forma, retornou. Mais adiante, surge um brilho tênue, o primeiro sinal do riacho Glowfen, captando o sopro inicial da noite. Mas antes de alcançá-lo, o caminho se abre em uma pequena clareira. Aqui, as raízes das Willow Line se entrelaçam e se torcem, formando bancos naturais, como se o vale tivesse moldado este espaço para o descanso dos viajantes. Acima da clareira, as sementes de lantir se concentram com mais densidade, seu brilho silencioso descendo em espirais preguiçosas. Você se senta por um momento.
O chão está morno, e o aroma das ervas da noite é mais intenso aqui. Os galhos das árvores balançam lentamente acima, projetando faixas suaves de luz e sombra sobre suas mãos. Em algum ponto mais profundo do dossel, um som baixo e tranquilizante se eleva, talvez o vento, talvez a própria voz do vale. Seja o que for, ele atravessa você com um ritmo que desacelera sua respiração, tornando-a mais lenta, mais calma, mais constante. Você sente seu corpo se acomodar, como se Willowcrest tivesse, por um instante, tomado seus pensamentos emprestados e estivesse suavizando cuidadosamente suas bordas. O tempo se solta, seus ombros relaxam. A clareira parece brilhar um pouco mais, os reflexos dourados formando um halo quente ao seu redor. Quando você finalmente se levanta, sente-se mais leve, sem pressa, completamente presente. O caminho à frente se estreita novamente, guiando você em direção ao brilho suave do riacho Glowfen. As árvores se abrem o suficiente para deixar que a fita dourada da água espreite entre os galhos. O vale está convidando você a seguir em frente. E você segue, não porque precisa, mas porque Willowcrest transformou cada passo em um acolhimento silencioso. Parte 3. O riacho Glowfen e a noite que se aprofunda. O som chega até você antes da imagem, um sussurro prateado e distante, suave como um fôlego ao longe. Ele atravessa as árvores Willowline, mistura-se ao farfalhar de seus galhos e tece um convite silencioso no crepúsculo que se aprofunda. Ao sair de sob o dossel, o mundo se abre novamente, e então ele está ali, o riacho Glowfen, uma fita delicada de água deslizando pelo coração do vale, cintilando com uma luz que parece vir não do céu, mas do próprio riacho. Você se aproxima, atraído pela maneira suave como a água contorna a terra, nunca apressada, nunca parada, movendo-se como se lembrasse de cada viajante que já descansou à sua margem. Quando você alcança a beira, o ar esfria levemente, trazendo o aroma limpo das pedras do rio e do musgo aquecido pelo dia. Pequenos brilhos surgem da superfície, finos fios de luz azulada que sobem lentamente antes de desaparecer na noite. Parecem vagalumes, mas mais suaves, com um brilho que pulsa em ondas lentas e tranquilizadoras. Você se ajoelha junto à água. O riacho não carrega sons bruscos. Não há respingos, nem pressa, apenas um murmúrio liso e constante que atravessa seus pensamentos como uma mão alisando um tecido. Você se inclina um pouco mais. Sob a superfície, pedras de diferentes formas e cores repousam espalhadas como memórias esquecidas. A água desliza ao redor delas, suavizando suas bordas, tornando cada contorno mais arredondado, mais gentil, como se o próprio riacho se recusasse a permitir que algo permanecesse áspero. Você toca a superfície. As ondulações que se abrem se movem devagar, como se o vale pedisse até à água que tivesse paciência. Seu reflexo aparece, suavizado pelo brilho, misturado aos galhos acima e aos pontos luminosos que flutuam no ar. Por um instante, você sente que faz parte do vale, não apenas dentro dele, mas entrelaçado a ele. As árvores atrás de você agora balançam em um ritmo mais profundo, seus galhos se tocando de leve em movimentos longos e lentos. Cada gesto parece liberar um brilho silencioso das sementes semelhantes a lanternas ainda suspensas acima, como se o vale estivesse respirando com você. Uma brisa suave cruza o riacho. Ela carrega pequenas partículas luminosas ao seu redor, deixando-as flutuar como desejos leves e sem peso. Você acompanha o movimento de uma delas. Ela se aproxima o suficiente para que você veja o delicado redemoinho de sua luz interior. Ela pulsa uma vez, duas vezes, e então sobe em direção ao dossel.
À medida que sobe, o céu sobre o vale se aprofunda em um tom azul discreto, o tipo de azul que pertence apenas a lugares que escolheram a paz como sua linguagem nativa. As estrelas começam a surgir, uma a uma, como se o vale as estivesse acendendo manualmente. Um pequeno brilho aqui, uma luz suave ali. O riacho Glófen recolhe seus reflexos e os leva gentilmente pela superfície, transformando cada estrela em uma pequena companheira à deriva. Você caminha devagar ao longo da margem. A cada poucos passos, o riacho se alarga em pequenas poças, onde a água se aquieta em círculos semelhantes a vidro. Aqui, os reflexos são mais nítidos, o céu encontrando a terra em um abraço silencioso. Seus passos se tornam ainda mais suaves. A noite que se aprofunda não chega como escuridão, mas como calma, um acomodar-se, um alisar de arestas, o tipo de silêncio que solta os pensamentos ainda presos ao dia. Você inspira. O ar está mais fresco, mais denso de um jeito reconfortante, um peso gentil que o ancora no momento, com uma suavidade que nada exige, além de quietude. Em algum ponto rio acima, um som baixo e melodioso se eleva. Ele se mistura ao murmúrio do riacho, formando uma harmonia tão natural que é impossível dizer onde o som começa ou termina. Ele vem em sua direção, envolvendo seus pensamentos como um xale quente. Por um instante, você fecha os olhos, e o vale permanece imóvel para você, sem pressa, sem puxões, apenas a presença tranquila e descomplicada de um lugar que pede tão pouco e oferece tanto. Quando você abre os olhos novamente, o riacho brilha mais forte. As partículas luminosas flutuam mais devagar. As árvores parecem se inclinar um pouco mais perto, sua presença gentil e protetora. À frente, o caminho faz uma curva suave acompanhando o riacho, um ponto onde as luzes das lanternas se tornam mais numerosas, marcando o caminho para dentro do coração silencioso do vale. Você dá um passo à frente, deixando que o brilho o guie. Willow Crest o acolheu até aqui. E agora, a própria noite começa a abrir o caminho para seus segredos mais tranquilos. Parte 4. Lanternas do vento noturno e a canção de ninar do vale. A curva do caminho conduz você a um lugar onde o vale se torna ainda mais silencioso. Aqui, o riacho Glófen se estreita novamente, e sua voz suave se transforma em um sussurro que o acompanha como uma respiração calma e constante. Você caminha devagar, não porque precisa, mas porque a noite parece convidar a lentidão. Mais adiante, um brilho morno surge além da curva, suave, tremeluzente, balançando delicadamente, como se estivesse suspenso no ar. À medida que você se aproxima, as formas se revelam. Lanternas do vento noturno, centenas delas, grupos de luzes flutuantes pairando logo acima do chão, levadas pela mais leve das brisas, com um brilho âmbar quente que se move em ondas longas e tranquilas. As lanternas flutuam ao seu redor, subindo e descendo no ritmo lento da respiração do vale. Algumas se aproximam o suficiente para que você veja os delicados padrões gravados em sua superfície, linhas finas e ondulantes que capturam a luz como marcas de histórias antigas sussurradas à chama. Você caminha entre elas com cuidado. Elas se afastam para lhe dar passagem, como se reconhecessem sua presença, com um movimento gentil, quase afetuoso. As árvores aqui se erguem mais altas e mais espaçadas, seus galhos elevados, como se estivessem vigiando as lanternas. De tempos em tempos, uma brisa tranquila atravessa o lugar, trazendo o aroma suave de casca morna e de grama iluminada pela lua. As lanternas balançam com ela uma ondulação longa e lenta que percorre a clareira,
transformando a noite em uma tapeçaria viva de luz. Você para. O vale parece diferente agora. Não mais claro, não mais escuro, apenas mais quieto. Como se Willowcrest tivesse traçado um limite suave ao redor deste lugar, um círculo de quietude feito apenas para o descanso. Você escuta. Não há rajadas de vento, nem sons agudos, apenas um zumbido lento que emana das lanternas enquanto flutuam. Uma ressonância calma e constante que parece vibrar suavemente pelo solo sob seus pés. Você se senta à beira do riacho. A água se move preguiçosamente aqui, carregando longos reflexos da luz das lanternas que se esticam e se suavizam enquanto deslizam corrente abaixo. Sua respiração começa a acompanhar o ritmo. Inspira devagar, expira devagar. Uma suavidade se acomoda atrás dos seus olhos. Ainda não é sono, mas o silêncio que chega quando a mente finalmente deixa de procurar a próxima coisa. As lanternas flutuam ao seu redor em um círculo lento, com um brilho forte o bastante para aquecer o ar e suave o suficiente para permitir que a noite permaneça gentil. Acima de você, o céu se aprofunda em um azul aveludado. Mais estrelas surgem, pequenas luzes constantes que ecoam as lanternas abaixo. O vale começa a cantar novamente, não alto, não insistente, apenas um tom baixo e tranquilizador, uma canção de ninar feita de vento, de galhos de salgueiro e do pulso rítmico e distante do riacho Glowfen. O som é antigo, carregado pelo vale por tanto tempo quanto seus passos o trouxeram até aqui. Você fecha os olhos. O ar envolve você como um cobertor morno, trazendo o sussurro das folhas e o suave subir e descer da luz das lanternas. A cada respiração, seus pensamentos se afastam um pouco mais leves, mais lentos, até se acomodarem no espaço silencioso que o vale preparou para eles. Você sente o peso deixar seus ombros, seu peito, suas mãos. Sente o mundo suavizar suas bordas, não desaparecendo, mas se desfocando em algo gentil, algo bondoso. As lanternas se aproximam um pouco mais, seu brilho diminuindo levemente, como se elas também estivessem se preparando para descansar. O zumbido baixa, tornando-se quase um sussurro. O riacho Glowfen se transforma em um deslizamento quase silencioso, e o vale, em seu jeito antigo e silencioso, oferece a você um último acolhimento. Não a um lugar, mas a uma paz que se estende além da noite. Sua respiração desacelera, seus pensamentos se soltam, e Willowcrest guarda você com cuidado e quietude, enquanto o sono começa a se elevar ao seu redor como uma maré suave e acolhedora.